E aí pessoal, vamos lá, mais um videozinho aqui, galerinha. Tô aqui com um par de rolamento da suspensão dianteira do Civic G9, no caso o meu. Vou explicar aqui rapidinho. Galerinha, se você fez a suspensão do seu Honda Civic G9, colocou tudo novo, colchinho novo, batente novo, rolamento, amortecedor tudo novo, e mesmo assim quando você estressa para um lado ou para o outro, ele fica instalando, ó galerinha, o que é? É um rolamento. Porque pessoal, o original de fábrica genuíno da Honda, pessoal, é mais de R$ 1.000 o par, pessoal. Mesmo precisando no Mercado Livre, mais de R$ 1.000 o par. O que acontece? O pessoal, inclusive eu, coloquei um par paralelo. Não vou dizer a marca, não importa a marca, é só paralelo. E você coloca, não dura 2 meses, ele começa a instalar, porque ele não aguenta o peso do carro. Por quê, pessoal? Ó, o original genuíno da Honda, essa base aqui, pessoal, é de metal, entendeu? E ele tem essas esferas aqui, pessoal, nele. Deixa eu pegar foco aqui, tá vendo? Tem essas esferas aqui. A maioria dos rolamentos tem essas esferas aqui, que suporta o peso do carro, entendeu, pessoal? Quando você vai estressar isso aqui, aguenta o peso do carro. Esses aqui não, pessoal, eles não têm essas esferas, ele tem uns filetezinho de metal, entendeu? Que não é igual essas esferas. Não é igual. É por isso que quando você bota qualquer marca paralela, quando você estressa para um lado para o outro, o pessoal acha que é caixa de direção. Não é caixa de direção, pessoal. 90% dos casos é isso aqui, ó. É o rolamento, entendeu? Que é de plástico. É isso aí, entendeu, pessoal? Eu, nesse exato momento, não estou em condições de botar esses rolamentos genuínos da Honda, então vai esse aqui mesmo. Vai sair um paralelo, vai entrar outro paralelo. É isso aí. Paguei muitas contas esse mês, pessoal. E é isso aí. Vai de paralelo mesmo, entendeu? Eu queria mostrar aqui o original dele, porque eu tirei. Quanto é que tá ruim, mas eu joguei fora, né? Ela é bem reforçada, pessoal. É de metal aqui em cima, é bem reforçado. Mas, no momento, fazer o quê? Vai de paralelo mesmo. Eu não gasto dinheiro, pessoal, com instalação, porque quem faz sou eu mesmo aqui em casa, sou eu mesmo, aí meu pai me ajudando, ok, pessoal? É isso aí. Quando você estressar o volante aí, não é, pessoal, caixa de direção, é isso aqui, ó. Barulho. O tá instalando para um lado pro outro. Se não botar o original da Honda, pessoal, genuíno, vai instalar, ok? É isso aí. Valeu.